Eu coloquei uns 550, 600, uns 550 ml. Tá aqui, a gente vai tomando durante. Pode ver? Um pouquinho, tá vendo? Tem uma missão, uma missão. Eu nunca fiz isso. Eu estou, agora são meio-dia e 40. Eu estou em jejum desde as 23 horas. Bom, 12 horas. 12, 13 horas de jejum. E aí o Muzi, ele propôs, eu precisava treinar. E aí qual era a ideia? Comer e depois treinar. Ele propôs, vamos fazer esse treino em jejum. Porque qual era a minha preocupação em comer e depois treinar? Competir com o sistema digestivo, né, Muzi? A gente perde, Renato. Agora, para treinar em jejum, eu te falo porque é o que eu faço todo dia, tem alguns cuidados básicos. Primeira coisa, você vai precisar de um pré-treino. Porque, primeiro, a falta de alimento pronto, disponível, vai te interferir no treino à medida que você vai sentir uma falta de energia. Então a gente compensa aumentando o efeito do estimulante, segurando isso. Agora, o que é interessante? O pré-treino que a gente vai utilizar, ele tem uma questão muito específica, que é ele ter beta-alanina. A beta-alanina, ela faz com que você aumente a quantidade de um tipo de proteína dentro do músculo que não tem como você consumir, que é a carnosina. O que a carnosina faz? Ela faz o tamponamento do músculo, né? Então ela não deixa que você tenha uma acidificação daquele meio, que você tenha uma falência, porque você tem justamente essa situação. O que a gente precisa hoje? A gente precisa justamente dessas repetições a mais, que é o que a beta-alanina entrega. Claro que no nosso caso é porque nem eu nem você a gente está tão bem assim de glicogênio muscular, mas a gente vai aproveitar que tem o pré-treino, a gente vai modular o treino para isso, que é fazer um tipo de periodização ondulatória, onde a gente vai começar com força, mas trabalhar ela um pouquinho diferente para a gente ter segurança, porque é treino de costas, e o treino de costas é o que mais coloca sobrecarga no ombro. A gente pensa que é peito, né? Mas na verdade não, porque normalmente as cargas que a gente usa em dorsal são cargas muito grandes, que elas usam muito manguito para estabilizar o ombro. É que você sobrecarrega no dorsal, mas rompe no peito. Então, hoje é um treino que a gente vai fazer primeiro. Vai ser um treino gostoso, né? Estamos treinando junto muito tempo. Tá louco? Ah, que felicidade. Que alegria. Isso é um treino eficiente. Treino eficiente. Em jejum e entendendo que um treino em jejum, ele tem uma resposta fisiológica diferente. E aí a forma de você abordar é diferente. Então a gente vai fazer uma técnica um pouco mais ondulatória em relação à carga de repetição. Vamos fazer um aquecimento que privilegia mais a força, então em vez da gente ir para as puxadas, a gente começa das remadas, né? Porque são movimentos que normalmente a gente tem mais força e que é seguro para o ombro fazer força. Todas as vezes que eu me machuquei em costas foi em puxada. Sim, por quê? Porque se você vai para a puxada de cara, você está com muita força. E essa posição é uma posição que aumenta muito a pressão subacromial. Se você gastar a sua força para fazer as remadas, olha só, o ombro ele está em adução, você está com ele quietinho aqui, você está sem elevação, o espaço subacromial está seguro, o seu manguito está protegido. Então pode fazer a força que você quiser. E aí a gente termina nas puxadas, por quê? Porque a questão não é só a quantidade de força que você produz, mas é o quanto o seu músculo está estimulado. Então a gente começa pelas remadas, que é mais força, termina pelas puxadas, onde a gente vai fazer o que vai estimular a gente segurar um glicogênio bom, né? Que o nosso saudoso Júlio Balestrini adora fazer, que é aquela feijuca pós-treino. Aí eu posso comer depois, à vontade. Comeremos. Minha coqueteleira nova de alumínio, Maurício. Nossa, que chique. É demais. E ela é personalizada, né? Personalizada, ó. Opa, Renato Carinha. Vamos começar por onde, mano? A gente precisa começar fazendo um encolhimento de ombro, né? Na realidade, tá? É um meio terra. O Muzi pediu para que eu tome o Horus daqui a pouco para evitar algum tipo de hipoglicemia. Então, primeiro a gente vai começar o treino, fazer o sangue circular. Você lembrou de um cuidado importante, né? Sempre que você usa um pré-treino, quando você está em jejum, você atinge o pico muito rápido. Aí o que acontece? Sua demanda energética é muito forte, você pode hipoglicemiar ou você pode começar a abrir a boca. Você sabe que é chato no meio do treino, parece que você cansou. Né? Então, para evitar isso, o que a gente faz? Mobiliza a gordura pelo exercício, né? Por quê? Você tem o ajuste de que são as nossas funções orgânicas para liberar gordura para a gente trabalhar, né? Aí a gente entra vai colocando o pré-treino durante o treino em vez de fazer ele antes.
Aí também a gente é mais generoso. Eu uso para 1 litro de água 3 doses do pré-treino. Né? Sim, também porque a dose dele de cafeína não é uma dose que vai te fazer passar mal. Não é um abuser. Né? Exatamente. E você vai espalhar isso ao longo de 1 hora de treino, que vai dar muito bem. Fora balada de betalanina, né? Que é o que exatamente que a gente precisa. A betalanina, né? Só um cuidado. Ela é um aminoácido, ela é uma proteína que ela precisa de acúmulo, que nem creatina. Né? Quem gosta daquele efeito da parestesia, da comichãozinha, toma tudo antes. Mas para você ter 100% do uso dela, o legal é você separar ao longo do dia também. Então, por exemplo, se você vai fazer um cardio de manhã, manda um pré-treino de manhã. Se você, aí você vai treinar à tarde, pré-treino à tarde. Mas é a consistência de você usar todo dia que você faz com que ele tenha o melhor funcionamento. Otimiza melhor a carnosina em cima disso. Ele tem efeito agudo, mas assim, o melhor é quando você tem as duas coisas. O efeito agudo e o efeito tardio. Perfeito. Que é recorrente. Pera. A gente vai fazer isso por quê? Porque isso daí, a gente... Ó, eu falando de recrutamento biomecânica pro professor, né? Eu sou um imbecil, velho. Você não é imbecil, você é ortopedista. E se tem uma coisa que ortopedista entende, é de tendão, músculo, osso, articulação. Então é sempre uma visão médica de anatomia. Então o que a gente vai fazer primeiro é criar o recrutamento para depois. Quando a gente for pro manguito, já ter alguma parte neurológica pronta, você vai ver que o peso que você aguenta para fazer uma manguita é melhor e aquilo vai fazer a gente treinar as remadas com o dorsal mais estabilizado. Vou fazer a primeira para você ver. Isso. Que é o... Você puxa o acompanho. Ele não é só um ortopedista, ele é um muse. Ele sabe muse, de né? tudo, cara. Exatamente. O meio terra. A gente não vai usar o quadril ficar parado, você vai usar só a cintura escapular. Deixou descer, deixou alongar. Trás e sente ele encaixar, sente sua dorsal puxar e encaixar o movimento atrás. Rotacionou. Exatamente. Você vai aquecer a cintura escapular com alguma carga. É um movimento que permite você colocar algum peso. E outro, quando você contrair a musculatura dorsal, você sente toda a dorsal, inclusive o grande dorsal, a te chamar até na cintura. Então, trouxe de trapézio para grande dorsal. E quando você terminar o movimento, usa o trapézio inferior, trazendo a escápula para baixo, enquanto você faz toda a contração do grande dorsal. É quase como se você estivesse imitando a pose, só que segurando o peso, né? Eu adoro treinar costas. Eu também. Eu aprendi a gostar de treinar costas pela minha falha nesse engrupamento muscular. E aí o que acontece? Eu aprendi a contrair costas. Quando você aprende a contrair costas, você fica gamado, cara. O difícil é você aprender a contrair costas. Nossa senhora. A escolher o músculo. Mas que difícil, né? Todo músculo que você não vê no espelho, você não tem consciência direito. Nossa, nós estávamos saindo, né? Pra galera não sabe, nós tivemos hoje reunião de atletas da Max. Nós estávamos saindo da convenção, aí o Edu chegou pra gente e falou assim, o que vocês vão fazer? A gente vai treinar. Mas vocês não vão comer, não treinar em jejum. Vocês de São Paulo são tudo louco. Vocês de São Paulo são tudo mal. Movimento limpo, pico de contração, é o modelo do movimento que a gente quer. 8. Descobrimos que a nossa carga aqui para 8 repetições é isso daí. Então o que a gente vai fazer? Vamos exceder essas 8 repetições. Se a gente colocar mais carga, vai acontecer, a gente vai atingir falha técnica antes. A gente está querendo fazer recrutamento. Então a gente, em vez de fazer uma série de cargas simples, a gente faz um cluster set. Pausas periódicas a cada grupo de clusters, por isso que chama cluster, que é um grupo. O significado de cluster, né, em português, é grupo, né? Um aglomerado de séries, descanso. Vamos fazer aglomerado de 3 séries, descanso de 10 segundos entre elas. E 3 repetições. Isso, exatamente. 3 repetições,
10 segundos entre elas. Vamos ver quantas repetições a gente vai chegar. Pior que parece que isso é confortável, mas não é. Porque com 10 segundos o seu corpo vai começar a descansar, você vai lá e retoma o estímulo. É só o suficiente para você superar o que são as 8 repetições que você fez no começo, que é a vantagem do cluster. Então, principalmente para quem treina sozinho, o cluster é uma opção de ganhar força com segurança. 1. 2. 3. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 10. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
3, 4, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, mais uma, 3, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1. Esses últimos 5 segundos foi rapidinho, né? Não, 5, 4, 3, 2, 1. Flexor aqui tá latindo. Moi. Tá latindo, velho. Aqui as pessoas usam muito o strap pra tudo. E as pessoas não sabem. O strap, ele é um recurso ergogênico mecânico. Exatamente. Pra que você possa progredir em carga. E você não pode, não deve, não é aconselhável que você realize o treino inteiro com ele. Porque senão você deixa de treinar músculos estabilizadores como os flexores, que são muito importantes. Aí você não tem força pra nada depois. Muito bem lembrado, e assim, de forma prática, quando você vai fazer carga pesada, use strap. Quando você vai fazer muita repetição, não use, porque é aquela história. Ah, mas eu não consigo terminar porque falta antebraço. Se você ficar usando strap para fazer carga leve, vai te faltar antebraço sempre. Faixa de joelho, cinturão, tudo. Recursos ergogênicos mecânicos. Faixa de joelho, tô do lado de um ortopedista. O Muzi me explicou. Faixa de joelho é para treino de força, foi ele que me ensinou. Não é para treino de hipertrofia. Se você fizer seu treino inteiro, você está comprimindo ali a articulação. Isso não é assim, teoricamente não é o comum, né? Exato. Anatomicamente falando. Exato. Você não tá ali, não é o comum. Um powerlifter, um cara que vai fazer com peso, o que ele faz? Ele faz muito pouca repetição, 4, 6 repetições no máximo, e ele dá 5 minutos de intervalo. Não é um bodybuilder que faz 15 repetições. Não use. Você vai fazer faixa de joelho com 15 repetições? Cara. Vai dar ruim. A médio ou longo prazo? Sim. Pode ser? Pô! Aí você olha e pensa, tá tão leve, hein? No começo tudo é leve, né? 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. 2, 3, e deu 4, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 5, 4, 3, 2, 1. Sabe por que esse exercício me ajuda também? A sentir como é que a minha musculatura do dorsal funciona. Exato. A consciência corporal. Eu acho que dá pra gente aumentar. Calma, deixa eu fazer a segunda série. Você vê se você consegue aumentar na segunda série. Pra depois não se arrepender. Porque você fica feliz, a primeira deu, aí você faz assim, caralho, tava pesado que eu não senti. Por que eu aumentei essa desgraça? Championship rings on my hands now. In my head, I'm top 10, yeah, that's hands down. You a squad, now you're looking man down. Funny how foes turn to friends now. Drive a race car like a Atari, now call filling up, I need product again. Treat the business like a playground, might slide on you. Do me wrong, might smile. Olha, perfeito. Do a backflip, cause I'm mad rich. I'm the definition of what that is. Go hard, or go home. Lombarde, grande dorsal, pedão maior, pedão menor, musculatura escapular, deltóide posterior, trapézio. Pega tudo separadinho. Pega tudo. E como você vai se estudando com relação à consciência corporal? Chega o momento de você varrer ali a puxa, a remada. Você sabe que quando vem, por exemplo, esses atletas da calistenia, que nem o Ramon, que nem o Ramonzinho, o que eles têm de muita vantagem? Consciência corporal. A isometria ajuda você a ter noção de consciência corporal. Então, quando o profissional de educação física, ele induz o aluno, ele insiste para o aluno fazer a isometria, não é que ele é chato, é que ele quer que o cara descubra como é que ele contrai o músculo certo. Aí acabou. Qual é a proposta nessa terceira repetição? Surpresinha. Surprise. E 2, e 5, 4,
3, 2, 1, eu já sei que ele tá. E 1, e 5, 4, 3, 2, 1, e 5, 4, 3, 2, 1. Conta 5. Sabia. 2, 3, 4, 5, 1, 1, e 2, e 3. Conta 5. Ai, desgramado. 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1, 2, 3, solta. 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5 segundos. Você meteu um response aí no final. Eu fiz um 3-7 depois. A gente fez um 5-1. Então fez 5 de isometria. A cada cluster de repetição decrescente, terminou 5 segundos. 3 repetições. 5 segundos. 4 repetições. 5, 6 e 7. Vamos lá. É praticamente um cardio. Ah! Pergunta pro Kaique, o treino ele bateu 145 de frequência. 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Agora você vai ver veia sair, olha aqui. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 2, 3. 4, 5, 3, vai. Quase veio agora. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1, 7, 6, 5, 4, 3, boa, 2, 1. Boa. Fera! Fera! Arremate do upper back agora. Bom, depois de ajuste do Renato aqui, isso daqui a gente ia fazer em pé, mas, meu... Você consegue fazer nada como um professor, né? Ó, a gente fez aqueles exercícios, a gente tá transitando de força, né, pra resistência anaeróbica, que é o objetivo é hipertrofia. Então aqui, série de 20 repetições para você usar a musculatura que você jogou força. Então tem que puxar e abduzir. Dois. Ah. Sem segredo. Onze, 14, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20. Pode 20 tranquilo. Tranquilo. É um exercício mais pra moer. Rema pra baixo ou rema pra cima? Pra subindo o cotovelo já. A gente já começa a buscar os exercícios de puxada. Vamos finalizar o lower back já transferindo pro upper back. Isso. Vamos ali, Sereno. Sim. Da escápula, você vê certinho. Rodando maior, menor. Tudo muito bem. Posterior. 18. Vascularização. 19. Sensacional. Só que aí, muita repetição, pouco descanso. É isso aí, a gente vai no jogo rápido. Touchdown like a headset.
run a circle, turn to my home. Can't get me out of my zone. Go hard, go hard, or go home. Go hard, go, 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 or go home. Yeah, these championship rings on my hands. Já vamos trabalhar no upper deck e aí a gente começa, né? Estamos fazendo a elevação do ombro, né? E buscando uma transferência de segurança para o teu ombro, né? Então a gente trabalhou muita força aqui. Aqui a gente começa a trabalhar mais repetição, um movimento mais concentrado. A gente vai até chegar o braço aqui que a gente vai fazendo as puxadas, né? Beleza. A gente começa nas remadas. Você ouviu a palavra, pessoal? A gente começa, estamos começando. Vai ser bonito, hein? E esse é um cara que você tem que ter um pouquinho de consciência corporal e um bom posicionamento do cotovelo para jogar na dorsal e tirar um pouco mais do posterior de ombro. Exatamente. Porque senão você acaba ativando mais posterior de ombro do que os músculos das costas. Aqui a gente já começa a pensar um pouco em depressão de escápula também, né, Lúcio? Exatamente. Já sai só da adução da adução e da abdução e já começa adução a pensar e depressão. Em adução e depressão. Exatamente. Pela posição da polia, uma polia o mais alta. O grande dorsal, né? Já começa a aparecer mais. É um exercício que você vai ver que é gostoso de fazer. Essa aqui, né? Isso. Acho que dá pra você sentar até no banco. Experimenta. Aí. E aí você consegue deprimir. Aí. Fala pra galera do movimento elástico, né? Esse movimento de ida e volta, ó. Vocês percebem que o movimento é elástico? Ele vai e volta. Em nenhum momento ele tranca. Do mesmo jeito que você puxa, ele volta. Sim. Bom, hein? Como se a gente estivesse convencendo a musculatura do dorsal a fazer as puxadas que estão por vir. Não, mais um gole de óleo. Meu, o Oros tá me ajudando, hein? Meu Deus. Louco, faz um treino desse aqui. Você precisa tomar um óleo, meu Oros. Tá com quanto aí na garrafa ainda? Eu já tomei 60%. É o tamanho dela. Tamanho do bicho. Do alemão que colou aí. Colou um alemãozinho aí. Prendendo também com o meu descanso. A gente tem o mesmo tamanho? É o médio. A gente tem o mesmo tamanho. Agora eu fiquei todo orgulhoso, hein? Caraca, você tá demais. Eu fiquei todo o mesmo tamanho, cara. Perdi 6 quilos. Peguei o Maurício de coach, ele me botou em jejum, agora estou todo fodido. É, o Renato falou que quero secar um pouco. Estou com 96. Em jejum, né? O peso em jejum é quando eu acordo pela manhã, vou no banheiro, faço xixi, faço tudo, pesando 96,5, 97. Caraca, eu tô no mais pesado. No final do dia eu tô pesando 100. Eu tô mais pesado que o Renato. Mas eu perdi. Mas eu perdi 4 quilos. Vamos pegar 80% da sua garga, então vamos trabalhar com 80 quilos. E assim, meu, 50, 61 minutos de treino, a gente já meteu repetição pra caramba, é finalizar com as puxadas. Então, o que, que vai ser a puxada? A gente vai fazer um rest pause real. Tem um rest pause que a gente costuma fazer 10 repetições, 10 segundos, 10 repetições. Padrão, né? Exatamente. A gente vai sair do padrão para fazer o que, que era o rest pause quando ele apareceu. A gente vai fazer 30 repetições, parando antes da falha técnica. Então pode ser que a primeira série dê, sei lá, 10 repetições, a segunda dê 2, a terceira dê 5. Aí você vai entender o que é esse pausa descanso, porque o número de repetição vai fazendo assim até a gente completar 30. A gente vai chegar em 30. Agora, não o momento o que eu vou parar é a falha fisiológica ali. É a falha técnica. Falha é técnica. O momento que você vai querer dar aquele puxão. Não, é antes disso. Então antes de querer dar o puxão, solta 10 segundos. Falha técnica. Ou seja, quando eu perdi a técnica. Exatamente. Chegar no final, fizer de 1 em 1, não tem problema. Não tem problema, mas é porque o que a gente vai usar é o trabalho, tá? 82, então, Renato.
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 17. Ah. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 18. 18. Ah. 19, 20. Ah. 21. Ah. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 26, 27, 28, 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2. Lembra, o importante é o trabalho. O trabalho tem que ser feito. Então o que a gente faz? A gente preserva 30 repetições. Quantas vezes que ela vai... Quantas vezes eu vou parar, tá ligado à perda da técnica. Exatamente. Perdeu a técnica larga. Exatamente. Tem que fazer o movimento. Aí talvez a pessoa chegue e fale assim, tá bom, Renato. Tá bom, música. Mas como eu escolho a minha carga? A carga você pode escolher de acordo com o que é uma fração do seu peso. Como esse é um trabalho? No final do treino, você vai escolher uma carga que está entre 70% e 80% do seu peso. Corporal. Corporal. Então tá. Tem 100, entre 70 e 80 quilos. Claro, estamos falando de um físico treinado. Tá? Sim, verdade. Qualquer trabalho em pessoas que estão fazendo um trabalho de obesidade, aí você tem que procurar o profissional de educação física da sua academia e ele vai priorizar um treino específico. Ou se você está começando também, também que tá começando. Isso aqui, entendeu, são técnicas avançadas que um professor de educação física e um ortopedista vem trazendo para vocês numa visão médica e numa visão do profissional de educação física. Let's go! Como diria meu amigo Kaique. Verdade. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 12! Não insiste, tá? 10, 9, 8, 2, 1. 14, 15, 16, 17, 18. Não insiste. 19, 1, 2, 3, 4. 5, você vai atingir, 7, 8, 9, 10, 20, 21, 22, 23, 24, 1, 2, 6, 7, calma, 8, 9, 10, bora, segura. 25, 26, 27, 28, não posso. Ó, parando 28 também. 4. Não veio. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Duas, bem feita, vai. Puxou, encostou no peito e subiu. Aí, vai. Agora, ó, se você estiver treinando sozinho, a pausa é uns 2 minutinhos. Pode ver que agora você está se sentindo vazio. Daqui 30 segundos você vai começar a sentir encher, encher, encher. Mas eu acho que deu 2 minutos. De quê? Que entre a sua execução e a minha. Não, a minha, eu estou sentindo. Agora... Não, eu tô. Calma aqui. Aproveita que está um lugar do teu pré-treino. Aliás, transformando em trans-treino. Né? Ah! Virou trans-treino, trans-treino, né? Puta, velho, eu tô me sentindo muito bem. Dá pra eu fazer esse treino aqui, dá pra eu fazer um cardio,
Mas pode me dar um boxe com o Juan aí, vamos dar um boxe. Juan. Pode, boxe, toma strike. Toma strike. Boxe, toma strike. É melhor não, né? Imagina. Deleta. MC Juan contra Renato Cariani. MC Juan. É novo. Eu nunca tinha ouvido. MC Juan. Mas ó, ele tá carbando, Renato. Quem? Olha. Suco de laranja. Aí, ó. Ô, Muzi, suco de laranja entra treino, o que você acha? Ai, Juan. Ele é um atleta open, você tem que entender. Ele é open, é. Suquinho de laranja? De leve. Ó, já você tá trabalha nas costas que eu fico até com a síndrome da dorsal larga. Bugando tudo já. Bora. Não, já dá uma espessura, ó. Dá, ó. Caramba. Sentiu encher? Coisa linda. Vamos. Só mudou o... Só vai mudar a posição agora. Vamos continuar. Sim. Mas a estratégia é a mesma. Rest mesma pause. Mesma estratégia. Rest pause. Buscar 30. Sem limitação de cérebro. Porque assim, o rest pause verdadeiro é a pausa de descanso quando você chega na falha técnica. Tá aí. É isso aqui. Não tem o que inventar. Aí você pode fazer duas séries assim, três séries assim. Se você faz menos repetição para carga, vira um treino de força, você põe exercícios que são bons para fazer força. Se você quer fazer hipertrofia, você coloca num exercício específico. E nós quer hipertrofia, moço. Nós não quer hipertrofia, força. Não. Nós quer hipertrofia, nós quer músculos. E se dá para levantar a Roberta, já tá bom. E ela é magrela, então dá certo. Bora. Bonito movimento, hein? Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Dez. Nove. Oito. If I top the top, then I double back, and I'm topping that. Yeah, I beat my own records. Yeah, I gotta get money fetish. Same team, I don't set. 30. Quanto que é o meu, Luiz? 7,5. Pode tomar água nesse descanso de 10 segundos? Não, aí você não. Perdeu os 10 segundos, aí você tá roubando. É. Ah, eu vou tomar água. Quem tira, abre o pote, sai daqui, toma água, guarda água em 10 segundos. Um minuto e meio. Não, eu tô falando, você tá com a coqueteleira ali, toma um golinho? Não dá, porque você vai pegar a coqueteleira, você vai vir, vai pegar a coqueteleira, vai tomar. Você vai engasgar. Você não inventa que senão os caras vão querer... Não, então, eu já tô perguntando pra isso, pros caras não errar. Olha a mãozinha. Ó, uma série de repetição forçada para cada lado para matar. Fechado. Então o que a gente vai fazer? Eu coloquei um peso pra gente fazer aí com tranquilidade. Umas 10, 12 repetições, tá? Vamos rest pause também? Não, é uma agora série não. Só. Entendi. Porque o que a gente vai fazer? Vamos fazer forçado. Se você fizer 10, 12 repetições, a gente vai fazer 10, 12 forçadas, que sou eu fazendo pra você e você segurando. É quase um heavy duty, mas por que não é um heavy duty? Porque a gente não vai fazer com carga alta e não vai fazer desde o começo. Tá. É só pra terminar de tirar o que sobrou. Se sobrou, né? Se sobrou. Interessante que nas últimas você foi, eu percebi que você foi buscando ainda mais aprimorar a técnica. Sim. Loucura. Você foi ali, ó. Sim, porque é contra-intuitivo. É a hora que você tá cansado que você tem que fazer a força. Na hora que você tem força. Aí qualquer físico faz. Pode entrar, vai. Mais quantas? Mais duas.
Que é? Eu fiz 12 repetições sozinho. E fiz 12 excêntricas porque você me ajudou. Por isso são repetições forçadas. Eu não aguentaria fazer o concêntrico. Então você faz o concêntrico pra mim, eu faço o excêntrico. Por que uma? A gente arrebentou, a gente usou todos os aparelhos daqui pra até lá. Cara, não é fazer mais 4 séries, 5 séries, 3 séries. Ah, mudou o aparelho. A musculatura já tá judiada. E se não judiou, você treinou errado. Você só vai conseguir corrigir no outro treino. Então o que a gente precisa é só finalizar mesmo. E um movimento excêntrico de um exercício como esse é você devolver a escápula. Exatamente. As pessoas acham que o movimento excêntrico é isso aqui. Exatamente. Não, o movimento é esse aqui, ó. Então, você pode perceber que o Muzi fazia uma pequena envergação do tronco, porque ele está devolvendo com a escápula. E aí, claro, obrigatoriamente você vai estendendo o seu braço, mas você estende o seu braço porque ele é uma alavanca de sustentação. Exatamente. E ó, esse é o movimento. Não soltou. Soltou, cara, é trabalho de bíceps. Isso. É só flexão de braço. Aqui, ó. O movimento elástico, ó. O movimento elástico, ó. Isso que você tá falando, corrige aquele pessoal que fala, ah, pô, mas quando eu treino dorsal eu só sinto bíceps. Então, o movimento não tá legal. Né? Três! Meu Deus, me lasquei. É. Quatro. Quem mandou você fazer 23? 5. O certo era 23 assim, né, Muzi? 6. Meu Deus. Não, calma, calma, calma. 7. Olha o bife que tá ficando aqui, vai. 8. Não, dá pra ir 12. Vai. 9. Só faz a excêntrica, deixa que a concêntrica eu faço. E dá aquela cravada no final, vai. 11. Ai, meu Deus. Calma, vai. Tranquilo. 12. Aí. Toca de braço. Puta que pariu. É, até descansa de um braço pro outro, que essa foi judiada. 35 né? Repetições? Ah, porque é a última série. É o que eu te falei, não adianta ficar nhanhã, 3 de 10, 4 de 8. Quer dizer, adianta, mas assim você dá um... Você sentiu um bifão que tá aqui? Não, empedrou, empedrou. Ó, meu Deus, empedrou. Pô, os flexores estão bom presente, né? Como diz o chefe, presente. Os flexores, porque o que a gente aguentou de repetição aqui... E ó, a gente não usou strap. Nenhuma série a gente usou strap, cara. Trabalho de flexores aí. A gente adequou. E a gente não, e eu não tenho muito que falar, não. Você tem um antebraço absurdo. Não, tá vendo? Ele tá lá, vai. Vamos tomar mais. Pô, eu tava felizão, eu falei 23, soltei quando ele me contaminou. É que assim, ele foi bonzinho, Renato. No começo ele falou, a repetição que você fizer 100, vai ter que fazer a mesma quantidade a mesma comigo. Coisa forçada. Eu não ouço, mas, meu, né? 23 foi pra 12, tá bom. Ai, velho surdo. Foi muita repetição. Velho surdo do caralho. Mas calma, é uma só. Não tem uma obrigação. Tudo bem, você tem que estar numa reunião daqui 20 minutos mesmo, tá bom? Got some friends fall for orange like some autumn leaves. Yeah. 4, as últimas duas. 5. 6. Boa. Louco. Não tô dando tanto dorsal. Que treinaço em jejum. Se você duvidava que era possível fazer um treino pesado com carga, longo, com altas séries, altas repetições, e detalhe, achando que você ia terminar murcho, Muzi, o pump, sabe quantas horas, aqui ó, não tô murcho, pessoal, ah, mas você não tem jeito, fica todo murcho, não tem pump se não tem técnica. 86 minutos de treino. 86 minutos de treino e eu ainda tô no pump. Dentro do meu modesto tamanho. Mas eu tô no pump aí, ó. Você é do tamanho do Muzi, Renato. Você esqueceu o que ele falou. Eu vou guardar esse vídeo pra mim. Cara, que legal. Que conteúdo gostoso pra passar pra galera. Muitos exercícios que foram feitos em equipamentos convencionais, que você pode fazer na sua academia. Muitas pessoas têm uma dificuldade muito grande em relação a tempo. Sabe o que eu acho mais fantástico do treino de jejum? O mais fantástico? O risco zero do cara falhar no dia.
Eu acordo, eu realizo. Durante o meu dia, eu posso não ser traído pela minha mente. Exatamente. Ou pela diversidade, né? A gente sempre tem um acaso que acontece, você ia treinar, pô, me ligaram, fizeram isso, fizeram aquilo. Profissional liberal. Exatamente. Como você. O cara, às vezes, vai atrás de um paciente ou atrás de um outro. O cara vai. Dentista, um médico, um advogado, quando ele vai ver, ele fala assim, ó, meu treino que ia ser às 19 já era. São 10 horas da noite, tô aqui. Se eu treinasse no final do trabalho, por exemplo. Ah, essa é uma semana típica, eu tenho que passar a visita com o paciente no hospital. Cara, já matou o treino, até eu chegar no hospital, passar a visita, voltar, foi 1h30, São Paulo. Então matou o treino. Então, eu vou fazer o quê? Ficar uma semana sem treinar? Vou treinar 11 da noite, meia-noite, pra acordar do outro no outro dia, 6 da manhã, 5 da manhã. Não dá. Bom, como é bom treinar contigo, como é bom aprender com você, imagina. Como é bom estar contigo. Pessoal, se inscreva no canal da Max Titânio, curte, compartilha, comenta aqui se você treina em jejum também ou não.